Salve, mitos de beleza, sejam bem-vindos ao canal, gente, trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Desenhos que foram redoblados. Lá do Vício Nerd, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de desenho pra vocês verem minhas reações. Bora ver quais são esses animes que foram dublados, redublados, melhor dizendo, desenhos, né, não animes. Né? Se bem que teve muito anime aqui também que foi, mas no caso aqui são desenhos, eu sei que teve redublagens assim, que, né, dependendo ficou melhor, dependendo não, mas só bora ver quais são esses aí pra gente acompanhar, beleza? Com certeza! Antes, por favor, deixe seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você for novo ou novo no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está ali, pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta, valeu! Alexandre Maria. No mundo das dublagens, existem vários motivos para uma produção ser dublada de novo. E às vezes de novo, e de novo, e de novo, e de novo. Já chega! Eu não terminei ainda. E de novo. E assim como no vídeo de animes redublados, no vídeo de hoje eu separei algumas produções ocidentais que receberam uma dublagem. Sendo que já existia uma anterior. E sabe o que também existe? O Filmora. E se você é, ou pensa ser um criador de conteúdo como eu, que produz para essa maravilhinda e desgramada plataforma chamada Yutoba, esse programa vai fazer milagres na hora de você editar, principalmente com essa nova atualização do programa. Por exemplo, euzinho aqui, como eu não gravo meu rosto, eu preciso a todo momento colocar imagens, gifs e vídeos para ilustrar o vídeo, né? Sim, é um saco ter que ficar pesquisando isso no Gagli. Mas aqui não, já que o Filmora já te dá um vasto material de gifs e imagens para você ilustrar o seu vídeo. Sim, é só você vir aqui em estoque de mídia e pronto! Quebra, podemos colocar uns efeitinhos aqui, ajustamos a tela pra não ter barra preta, né, porque eu não admito isso nos meus vídeos nem ferrando, e olha só, cara. Também podemos adicionar aqui, de maneira muito simples, uma transição pronta, já que vai dar um ar de profissional pros seus vídeos. Além de 50 modelos pré-definidos, caso você queira fazer sua intro ou tela final, diversos áudios espectros e muito mais. Muito bom. Se você pensa em fazer gameplay, o Filmora grava a tela do PC como já tá gravando a minha aqui. Mano, sem zoeira. Eu vou passar a editar aqui, hein. O link pra baixar o Filmora tá aqui embaixo no comentário e na descrição, junto com o canal deles, com vários tutoriais que te ensinam a usar o programa. Testa lá e comenta aqui depois o que você achou. Aproveita. Eu tô testando e posso falar, é muito bom e renderiza super rápido, que pra mim, que tem uma vida bem corrida, é muito bom isso, na moral. Já deixa o like aí que me ajuda muito, se inscreva no canal pra mais vídeos como esse e bora! Bora! Começando a nossa lista falando dele. Fica pra aí. Aplausos! O pássaro diabólico mais querido do Bostil. Pica-pau. E aqui vem uma curiosidade bem interessante. Pica-pau foi o primeiro desenho a ser transmitido na TV brasileira. Isso lá em 1900 e 1500, na extinta TV Tupi. 900 e 500. Não, não vou zoar ele porque eu já falei uma coisa parecida com isso. Porra! Um áudio originalzão, hein? Em inglês. Everybody thinks I'm crazy. Somente a partir da década de 60 que ele foi dublado em português. Okay. Porém, não com a dublagem que você está acostumado. Cuidado com a gasolina e Nossa. O pneu. Dessa viagem é mesmo necessária? Como que ela é necessária? Eu sou mal necessário. Pois é, a dublagem dessa primeira versão foi feita pelo extinto estúdio Dublação Guanabara. E quem deu a voz ao pássaro endemoniado foi Luiz Manuel. Muito fácil! É? Assim! Ainda na década de 60, o estúdio Aiki foi o segundo a trabalhar com animação, onde a voz do Pica-Pau agora ficou a cargo de Oney Kazahé. E essa sim, eu aposto que você conhece. Ora, aí vem o ser humano! Conheço. Prefiro mil vezes essa, na moral, mano. Caso de apresentar os meus respeitos? Oney continuou dando a voz ao pássaro Biruta até 1976, que é quando o estúdio Aiki morre, fechando as portas e renascendo sob o nome de BKS. A partir daqui, Garcia Júnior, com seus apenas 10 aninhos, passou a dublar o pássaro, redublando também os episódios perdidos dublados por Luiz Manuel. Economize gasolina e pneus, esta viagem é realmente necessária? Claro que é necessária, eu sou um diabo necessário. Refazendo o que eu falei aqui. Eu prefiro essa daí, mano. Na moral, o Garcia Júnior é brabo demais, na moral, meu irmão. É verdade. Vamos subir esse morro sem gasolina. Caraca, maneiro. Muito fácil.
assim. Mano, e bom, eu não sabia. Eu não sabia que era o Garcia Júnior, cara. Na moral, 10 anos de idade, o maluco já mandava muito, mano. Na moral, mano. O Garcia Júnior cresceu, a voz dele mudou. Que e isso? A partir dos anos 80, Oney Cazarré passou a dublar o pássaro novamente. Eu detesto você. É engraçado que ele ficou parecido, sei lá. E é essa dublagem que você cresceu assistindo e que marcou a infância de muitos. É, realmente. Bolinha de golfe. Boa, mano, essa daí você não tem como esquecer. Nos anos 2000 e ficava altas madrugadas em claro assistindo TV, deve conhecer Aqua Teen. Esse que fazia parte do bloco noturno da Cartoon, ou Adult Swim. E como era um bloco destinado para adultos, né? O Cartoon deu permissão para os dubladores falarem palavrão. Contanto que eles não exagerassem muito, né? Imagina. Então, os dubladores dublaram, colocando um palavrão ou outro, tipo, sei lá, um merda, né? Ou bosta. Que bosta. Mas o Cartoon viu e falou: gente, vocês podem fazer melhor, né? Soltem, pô. Pode colocar um pouquinho mais. Pô, isso aqui é um desenho pra adulto. Né? E bom, os dubladores ouvindo então, isso... Então tá bom. Sabe quando as moscas esfregam suas patinhas, hein? Foi isso que eles fizeram. E olha só o resultado. Tu não fica cobertando aquele robô filha da puta não, hein, seu Zé Buceta. Eu tô procurando aquele arrombado e não acho. Já rodei pra caralho e aquele filha da puta sumiu. Tu tá caraca, mano. Vou conversar com ele. É bom mesmo, senão eu enfio o canudo no teu cu até tu engasgar. Se esse arrombado tiver aqui, eu vou fuder meio mundo. Eu vou comer aquele cu de lata com minha pica dura. Mano. Caraca, mano. Assim, esse desenho aí eu quase não vi, cara, na moral. Se foi um ou dois episódios, eu acho que foi muito, mas eu não lembro disso não, mano. Caraca, mano. Pesado, hein, mané. Bom, essa dublagem acabou dando certos probleminhas, né? Até porque imagina, depois o Adult Swim saiu do ar, né? Ai, por causa disso, ele acabou tendo sua primeira temporada redublada para uma versão com menos palavrões. Tu não fica cobertando aquele robô fila da p*** não, hein, seu animal. Eu tô procurando aquele escroto, eu não acho. Já rodei aí pra c***, aquele filho da p*** sumiu. Tu tá f*** comigo. Já vou conversar com ele. É bom mesmo, senão eu enfio o canudo no teu c*** até tu engasgar. E se esse vacilão tiver por aqui, eu vou zoar meio mundo, hein. Eu vou comer aquele pedaço de lata com meu p*** de ferro. Se você acordava cedo pra assistir desenhos, com certeza Looney Tunes... Ah, pô, isso daí fez parte da minha infância, mano, realmente. O problema é que é um pouco difícil falar sobre a dublagem de Looney Tunes porque ela é uma bagunça. Tipo, dependendo dos curtas, alguns têm duas, três, quatro ou até mais dublagens. Nossa. Como por exemplo nesse clássico episódio chamado Temporada de Caça. Ok. Agora, eis a pergunta: é dia de caça ao pato ou de caça ao coelho? Não estamos na estação de caça aos coelhos. Não mesmo? Não, estamos na estação de caça ao pato. Isso, senhor, nossa, é uma insaflagrante provocação. É a caça ao coelho. Ao pato. Ao coelho. Ao coelho. Ao pato. Oxi. Não é a estação de caça ao coelho. Ah, isso daí eu conheço, meu irmão. É a estação de caça ao pato. Isso, meu senhor, é uma provocação flagrante. É isso daí que eu cresci ouvindo, mané. Estação do coelho! Estação do coelho! Estação do coelho! Estação do pato! Essa não é temporada de caça ao coelho, sabia disso? É o mesmo cara, mas... É a estação de caça ao pato. Meu senhor, isso é a maior mentira! É a temporada do coelho! Temporada do pato! Temporada do coelho! Temporada do coelho! Temporada do pato! 200 vezes, mano. Tufo! Não sabe que não é época de caça ao coelho, hein? Não, é época de caça ao pato. Meia ciclovídeo. Oh, um momento. Isso é uma mentira muito da deslavrada. É temporada de coelho, hã? Pato. De coelho. De pato. Eu digo que é de pato. Para! Para, ninguém aguenta mais! Outros curtas têm apenas uma única dublagem. E alguns nem sequer têm. Como dependendo assim, da mídia que você for assistir, por exemplo, Cartoon, SBT, DVD, HBO Max, você provavelmente vai assistir uma versão mais nova, ou a antiga, ou na pior das hipóteses, tudo misturado. Nos anos 60 e no início dos anos 70, os curtas costumavam ser dublados no estúdio Cinecastro, que é um estúdio bem antigo. E lá, Pernalonga teve quatro dubladores. O primeiro deles foi Ronaldo Magalhães. Vou pegar um jogo desses com a mão amarrada nas costas, eu sozinho. É, vamos! Já o segundo foi Ari de Toledo.
Vamos, ser um pinguim. E aqui diz que o pinguim vem lá do Polo Sul. Polo Sul! Já o terceiro foi Cauê Filho. Estou tentando construir uma casa e o pessoal acha de enterrar ferro velho logo onde estou trabalhando. Já a quarta, que ficou mais conhecida de todas, foi a do Mário Monjardim, que inclusive continuou dublando o personagem também na Herbert Richards, a partir do final dos anos 70, chegando a redublar também alguns curtas dublados da Cinecastro. Quem esperava? O Coelho da Páscoa? Esse eu conheço. Você é um desenho, não é real? Eu sou real, é? Se eu não fosse real, podia fazer isso? E bom, desde 2003 até os dias de hoje, Alexandre Moreno é quem assumiu a voz do nosso coelhinho danadinho. Nem eu sabia dessa. Eu sou o Pernalonga, esse aqui é o Patolino, estamos na cela 2R. Aparece lá um dia, bobo. Poxa, Arai, eu gosto muito da tua dublagem, cara. Eu gosto quando eu ouço você no Adam Sandler, principalmente, que é um ator que eu gosto pra caraca, já tem tempo quando vejo o filme dele. Entre outros atores aí que, mano, é brabo, na moral, mano, brabo demais. Mas pro Pernalonga não serviu não, mano, na moral. Eu não sei. Minha opinião, bota nos comentários se você discorda ou concorda, sei lá. Deixa aí nos comentários qual dessas vozes você mais gostou. Da penúltima, no caso. Desenho que fazia parte das mães da garotada é Dick Vigarista e Butler. Também conhecido como... Pegue o pombo, pegue o pombo, pegue o pombo agora! Muito esse bom, é um daqueles mané. Desenhos que muito você bom. Assistia só pra passar raiva, né? Da puta que me pariu! Porque eu ficava torcendo toda hora pra eles pegarem o pombo e eles nunca conseguiam. Pega, mano. É igual o Coyote lá com o... Cara, esqueci de novo o nome do pássaro, mané. Que merda, desde o outro vídeo que eu esqueci no... do Papaléguas, caraca. Igual ele também, eu torcia pelo Coyote muitas das vezes, mas não dava bom pro bicho, coitado, mané. E assim como no Looney Tunes, ele também foi redublado. Quando o desenho chegou aqui no Brasil, isso lá pelos anos 70, ele era chamado de Máquinas Voadoras e contava com uma dublagem feita pelo estúdio TV Cinesom. E olha só, aquela música do Pegue o Pombo nem sequer era dublada. Que? Mano. Fiquem com essas e aproveitem a oportunidade, senão vocês vão ter que aguentar as consequências. Deixam-se seus palermas, eu tenho que pegar esse pombo, senão perco o emprego. Caraca, já no final dos anos 90 para os anos 2000, o desenho foi redublado na saudosa Herbert Richards, com as vozes que nós estamos acostumados. Dessa vez nós não podemos falhar, senão o general vai se zangar. Temos uma chance com essa nova invenção, posso até conseguir uma promoção. Então pegue o pombo, pegue o maneiro, Homem-Aranha, um dos maiores super-heróis de todos os tempos. Quem é que não gosta de um amigo da vizinhança, hein? Aguenta firme, piranha, que eu já vou te salvar. Pera aí, agora vai. Ganhou diversas adaptações para a TV e uma das mais lembradas é a série dos anos 90. Sabe? Sim. Aquela do Homem-Aranha que tem a voz do Inuyasha. Onde? Ah, eu fico tão atrapalhado quando encontro uma celebridade que não sei o que dizer. Realmente. E bom, a série foi dublada na época no estúdio da Alamo. Passou na TV aberta e na TV fechada, mas quando a série estreou no serviço de streaming Disney Plus, ele acabou tendo alguns episódios redublados, pois esses episódios apresentavam alguns problemas de áudio, o que também infelizmente acabou resultando em algumas trocas, já que alguns dubladores da primeira dublagem já faleceram. O que você vai fazer com isso? Não tenha medo, Margaret. Vai transformar você. O que você vai fazer com isso? Não tenha medo, Margaret. Isso vai transformar você. Vamos ver o que pode fazer com o lagarto. Com quem? O lagarto, Parker. Se você chegasse na hora, talvez soubesse o que está acontecendo. Quero ver se consegue o mesmo com o lagarto. Ah, eu gosto do lado desse cara. O lagarto, Parker. Se você chegasse na hora, saberia o que está acontecendo. A dublagem antiga também é conhecida por ter alguns erros de tradução medonhos. Como, por exemplo, o Demolidor, que era chamado de... Atrevido. Quem é você? Me chamam de Atrevido. Ah, não, mano. Que isso? Porra. Tá de sacanagem. Qual o seu nome? Atrevido. Caralho, que merda. Quem é você? Me chamam de Demolidor. Wolverine, que é chamado de Lobão. Porra, pelo amor de Deus. Homem-Aranha e o Lobão.
Não, estou indo para o seu laboratório. Caraca, Lobão, mano, tá de sacanagem. Vocês impediram, vocês estão me ouvindo? Senhor, o Homem-Aranha e o Wolverine estão indo para o seu laboratório. Mano, não, precisa impedi-los, vocês estão me ouvindo? Mano, como é que esses caras conseguiram trocar Wolverine por Lobão e Demolidor por Atrevido? Caraca, bicho. Não é possível, cara. Quem aí não adora o Sonic? O mascote radical da Sega, que devia ser um enorme sucesso em diversas versões animadas. A primeira delas, Aventuras de Sonic the Hedgehog, que era uma série mais comédia, no mesmo naipe de Looney Tunes. E bom, a primeira dublagem dessa série foi feita pelo estúdio VTI, onde Sonic e Tails são dublados por Oberdan Jr. e Yara Rissa. Ok. Sonic, nós temos um problema. Ah, olha quem vem aí. Agita os seus rabinhos, irmão. Precisamos de uma tempestade de poeira. E é claro que o maligno do Dr. Robotnik foi feito pelo lendário Isaac Bardavis. Oh, mano. Vocês tiraram as palavras da minha boca! Eu odeio esse porco espinho! Ódio. Cara, eu não consigo ver o Robotnik. Tipo, o Robotnik, o Wolverine, no caso do cinema, né? Com o Hugh Grant, enfim, aquele cara lá. Sem ser a voz do Isaac, cara. Na moral, eu não consigo, mano. Aquele outro também, até que daquele desenho do Máscara, não sei se vai ter nessa lista dele aí, que eu curtia muito quando era pequeno também no desenho do Máscara, que ele era o outro bicho, o cara lá, que esqueci o nome agora, lá, o inimigo do Máscara lá, que era ele também que dublava e ficava perfeito, mano. Na moral, eu não consigo ouvir a voz desses personagens sem ser a voz dele, mas... é a vida. E bom, essa foi a dublagem transmitida na TV aberta pela Plim Plim nos anos 90. Quem diria que, mais 20 anos depois, essa série mofada, que praticamente ninguém se lembrava, seria redublada para streaming. Pois é, essa nova dublagem foi feita pelo estúdio Aldubbing, onde Sonic e Tails são dublados por Rafael Sherbet e Nani Aziz. Valeu, Sonic, mas o bagulho vai ficar doido. Olha o Robotnik. Prepara essas caldas, irmãozinho. A gente vai ter uma tempestade de poeira. Enquanto o Dr. Robotnik ganhou a voz de Anderson Araújo. Exatamente o que eu ia dizer. Eu odeio aquele porco espinho. Só que tem um porenzinho. Eu não sei que raios de fogo o diretor de dublagem que tinha isso? Na bunda pra lotar essa dublagem de memes e gírias carioquísticas. É, eu inventei essa palavra agora. Sério, eu vou colocar aqui trechos comparando as duas dublagens pra você ver como o negócio tá fora de controle. Ok. Civilização! Nossa, pensei que a gente nunca acharia. Nós te pegamos, Sonic! Chegamos, mané! Cara, minhas caudas já estavam com cãibra. Eita! Te pegamos! Tá passada! Ei, dona, onde é a convenção dos caçadores? Convenção de caçadores de recompensas? É uma reunião de gente mata, mas eu acabo com ela. Ô, Scooby-Doo, onde é a convenção dos caçadores de recompensa? Ô, Scooby-Doo. Que bagulho é esse que ele tava falando? Festa estranha com gente esquisita, Tails, e eu vou acabar com ela. Tails falando bagulho. É assim, eu não tenho nada contra colocar memes, piadinhas, essas coisas. É até maneiro, né? Tanto que Yu Yu Hakusho tá aí pra provar. Se for na dosagem certa, é claro. Mas é aqui claro. É meme a cada 20 segundos, citando coisas que nem sequer existiam na época ou no mundo de Sonic, como TikTok e YouTube. Okay. Se aquela cover de YouTube não vai me compor uma música, eu componho uma própria pra mim. E vocês dois aí foram rebaixados a calouros do Se Vira nos 30. Por que tu não ofereceu um dogão do bem pra Breezy? Ela não quer comer o nosso dogão. Eu só como o cachorro-quente especial do chefe Jacquin, orgulho da profissão. Ai, credo, que cringe! Mas eu quero dividir a minha vida perversa contigo, Lucinda! Nunca! Nem que tivesse 1 milhão de seguidores! Pô, mas eu faço até dancinha no TikTok por tu, Lucinda! Depois dessa, deu até vontade de virar Ben 10. Pariu! Como assim, mano? Mas eu tenho que admitir que foi muita esperteza dos dubladores. Pois seu objetivo era viralizar igual aquela dublagem do Toad de Mario, né? Pelo amor de Deus, para! Se Deus quiser, agora eu vou calar a boca! Pode, isso é um absurdo, eu quero eleição! Eles conseguiram essa façanha. Ele fala que é um bom arsenal de memes pra eu usar nos meus vídeos, né? Cringe! Mas engana-se quem acha que foi somente essa série do Ouriço Azul que foi redublada. A série foi? Sonic the Hedgehog, também conhecida como Sonic Satan,
e calma que não tem nada a ver com o Tioso. Que era uma versão mais séria que a anterior, também ganhou duas dublagens. A primeira dublagem foi feita pela Dubla Vídeo, onde Sonic era interpretado por Tartar Guanieri e Tails pela Fátima Noia, que é o nosso Gohan. Sonic, grande lance, mas... Sonic, espere, nós temos que conversar. Depois, eu tô ouvindo só aqui nesse lado aqui. Sabe de quem é essa voz do Sonic me lembra? Oi, quem? Eu sou o Sonic! Agora um doutor e como administrar mais diabólico! Já a segunda dublagem feita pela saudosa Herbert Richards, Sonic foi dublado pelo Manolo Rey, que até hoje interpreta o personagem. E Andreas Avancini fez a voz do Tails. Quem, Sonic? Essa foi boa, né? Muito boa! Ah, eu acho que combinou. Sonic, espera! Combinou, combinou, na moral, combinou. Agora não, Sally, eu vou atrás do Tio Chuck. Já em Sonic Underground, outra versão bizarra do nosso Ouriço Azul, onde três meninas abandonadas montam uma banda de rock, e adivinha, também foi redublado. Onde a primeira versão feita na Delarte, temos Manolo Rey como Sonic. Eu sei disso, eu sou demais, e eu sempre estou ótimo. Já a segunda dublagem feita pelo estúdio Gabia, Sonic é interpretado por Tata Guanieri. Eu sei o que quer dizer, sou tão bacana, estou sempre bonito. Quem aí não se lembra das aventuras de Jack Chan, hein? Desenho esse que marcou a infância de muitos nas manhãs da Plim Plim. Até porque o Jack Chan tinha... Eu já curtia muito Jack Chan, mano, nos filmes dele. Depois que passou o desenho dele, então, curti mais ainda, mano, na moral. É a voz do Goku, mané. Brabo. Por que isso? Eu sou apenas um amador. E bom, ele teve sua primeira temporada dublada na Alamo. Porém, a partir da segunda temporada em diante, ele passou a ser dublado na Dubla Vídeo. Essa mudança acabou ocasionando em algumas baixas no elenco, como, por exemplo, a voz da Jade e a do Tio, que na primeira temporada dublada na Alamo, eram feitas pela Jussara Marques e pelo Eleu Salvador. Ela era a voz da Pan, do GT, e ele do Mestre Kame, né? Poxa, cara, tirou logo eles dois, mano. Já a partir da segunda temporada em diante, Jade passou a ser dublada pela Priscila Conception. E por sinal, tinha uma voz incrivelmente parecida com a dubladora anterior, tipo, só ouve aí. Fique aqui, ou ponho você no primeiro voo de volta pra Hong Kong. Palavra de escoteiro. Cara... Como se eu fosse escoteiro. Fique... Mano, e... Ah, não, esse daí é o primeiro, caralho. Merda, vamos lá. Incompetente. Ou vou colocar no primeiro voo pra Hong Kong. Palavra de bandeirante. Lembra. Como se eu fosse uma. Lembra. Caraca, me prestei atenção aqui. Aquele era o primeiro. Mas realmente, lembra um pouquinho mesmo, né? Igual. E é claro que nosso tio macumbeiro passou a ser dublado pelo Gileno Santoro. E bom, quando o desenho foi comprado pra passar na manhã da Plim Plim, a Globo viu essas trocas e falou: Não, isso aqui não tá certo. Eu tenho um toque, tá? Brincadeira. Mas ela mandou redublar a primeira temporada para manter a consistência das vozes. Vejam essa comparação. A culpa não é sua. A mão negra estava atrás do escudo. Oi, eu já te disse. O escudo não é importante. O talismã no centro do escudo é que é. Eu não lembrava que era essa voz da primeira vez. A mão negra estava atrás do escudo. Oi, eu já te disse. Muito melhor. O escudo não é muito importante. O talismã no centro do escudo. Muito melhor. É isso, gente. Vou ficando por aqui. Valeu e falou. Valeu, Vício Nerd. Tamo junto, meu amigo. E é isso aí, gente. O link do Vício Nerd vai estar aí na descrição do vídeo. Eu espero que você tenha curtido meu react. Mano, na moral, eu dependendo da situação, eu até prefiro mesmo que tenha mesmo a troca, tá ligado? De dublador. E graças a Deus que em alguns casos teve trocas de dubladores, que tipo do Manolo, no caso, que dublou Sonic. Na minha opinião, a voz dele no Sonic fica mil vezes melhor do que dos outros anteriores, não desmerecendo os anteriores, tá ligado? É, aquele lá do Pica-Pau com o Garcia Júnior também eu achei muito bom, se bem que eu curti, que eu cresci, melhor dizendo, ouvindo aquele outro depois dele, né, que foi o cara que voltou de novo, mas eu cheguei, acho que eu cheguei a ouvir também o do Garcia Júnior também. Enfim, cara, tem muitas trocas de dublagem que eu acho que às vezes, meu Deus, que com certeza combina, mas tem umas que realmente estragam o bagulho, tá ligado? Então, paciência. Bom, mas deixa nos comentários o que vocês acham, se vocês gostam quando tem trocas de dubladores. Uma coisa que eu não gosto, eu acho ridículo para um caralho, é quando eu tô vendo uma série, um anime, vamos botar série, né, eu já vi isso acontecendo mais em série, principalmente aquele Homem de Terno, que é de advocacia. Eu curto para um cacete essa série, na moral, é muito boa. Mas na primeira temporada, alguns personagens ali que eu já gostei de primeira, era dublado por umas pessoas,
E na segunda temporada já era dublado por outra pessoa, e na terceira temporada já era outra pessoa, e depois, cara, fica essa bagunça, eu não gosto, tá ligado? Não tem aquela consistência de voz, já tá acostumado. Assim, dessa série aí, teve a troca de dublador? Teve, tá ligado? Eu curti o primeiro do Lois, que pra mim eu acho que é o melhor ali disparado. Ele é um filho da pleura, mas ele vai melhorando muito com a temporada. Mas, um passado tempo, troca pra um outro aí, que de início eu fiquei, tá, mas depois, mano, perfeito, tá ligado? Então ele caiu nessa questão aí de ainda bem que trocou. Mas mesmo assim eu acho muito chato quando acontece isso muitas vezes, tá ligado? Toda hora. Isso aqui é só um exemplo, no caso. Tô falando de sério, eu sei que ele falou sobre desenho. Mas enfim, é isso, gente. Bota nos comentários o que vocês acharam. E é isso. Eu vou ficando por aqui, só aguarde mais vídeos. Até a próxima. E valeu!